Eu já estou com a Célia Lira, ela é psicóloga, e convidamos ela para o programa no dia de hoje, porque o momento de pandemia e também está acontecendo o quê? Muita violência contra a mulher neste momento. Sempre houve. Só que houve um aumento muito grande de violência contra a mulher. E é este assunto nosso no dia de hoje. Tudo bem, Célia? Tudo muito bem, Tamires. Seja bem-vinda. Obrigada. Um assunto bastante vasto, né? E triste. Muito triste, realmente. Como você disse, a violência contra a mulher, ela sempre existiu. Ou seja, a violência entre humanos sempre existiu, né? E a mulher, contra a mulher, nós temos vários tipos de violência: a psicológica, a física, a moral, a patrimonial, né? Nesse momento em que todos estamos fazendo isolamento social, confinados, todos na mesma casa, a vítima e o agressor estão muito próximos um ao outro, né? Então, nesse momento, a questão da tolerância de qualquer frustração, ela vai ficando mínima, cada vez menor, cada vez menor, esse tempo de intensidade da frustração. Portanto, a violência, ela acaba ocorrendo. Começa com uma violência patrimonial, por exemplo. É eu que coloco tudo aqui, portanto eu quero isso agora. A violência sexual, não tenho nada o que fazer, a mente, né, fica vazia, e aí a sexualidade vem a mil, e a mulher precisa, entre aspas, porque ela não precisa, atender esse homem nos seus desejos sexuais. É uma violência sexual também, né? E aí vai intensificando. A violência psicológica: você tá feia, você tá gorda, esse cabelo tá horrível. E aí vai baixando a autoestima dessa mulher. Até chegar na violência física, que aí é mais dolorido mesmo, né? Por quê? Porque pode até chegar a destruir a vida dessa mulher, né? Então, esse aumento é em função do confinamento mesmo, que ficam muito juntos e aí vivenciam todos os minutos da vida junto. Essa vida que deveria ser de companheirismo, de parceria, né? Um dando o melhor ao outro, porque isso é a relação a dois, né? A relação a dois é essa parceria onde cada um vai dar o melhor de si ao outro. E é isso que a gente está vendo nessa pandemia, que não está acontecendo, né? Mas essa questão é uma questão que sempre existiu, e o motivo também, um outro motivo que eu quero elencar aqui, é a perda de emprego. Estão perdendo o emprego, estão vindo para dentro de casa, ficando muito junto, sem expectativa, sem esperança de retorno, e isso vai gerando uma certa angústia. E aí a liberação da angústia, principalmente do homem, é escoar via mulher, via sua esposa, via todo mundo dentro de casa, né? É porque com esta pandemia, o que que acontece? Os dois ficam dentro de casa, como houve, né, 15 dias, 20 dias que ninguém podia sair, então tinha que ficar em casa. A mulher, a dona de casa, ela sempre tem muito o que fazer. Com pandemia ou sem pandemia, ela tem muito o que fazer dentro de sua casa. Ela tem os filhos para cuidar, ela tem a casa, né, para dar conta, o almoço, o jantar, tudo. Ela tem que fazer todos os dias. E o que que acontece com o homem? Ele trabalha fora, mas ele não podia sair para trabalhar. Então ele ficava dentro de casa. Então é onde que aconteceu e houve este grande aumento, né, de mortes, aí muitas coisas em relação à mulher. E isso me entristece muito, porque quando a gente acha que tudo poderia ser melhor, passa a ser pior. Pior, né? E nessa situação, um alerta às mulheres, né, de que ela não precisa ficar nesse lugar.
E é algo assim que hoje a gente está trabalhando muito, e graças a Deus está tendo muita fala a respeito disso, está se falando muito, conversando muito, conscientizando muito a mulher a respeito do papel dela e da importância dela. Então, ela tem o seu devido valor, ela não é menos, né, do que o homem, nem o homem é mais do que a mulher. São todos iguais, somos humanos e teremos que viver na igualdade. E essas mulheres precisam realmente unir forças para sair desse lugar, não ficar nesse lugar oprimido, onde o homem, isso é cultural, como tem a maior força, que é o todo-poderoso, que é o ativo, né, se coloque numa posição violenta perante a essa mulher. E essa mulher realmente ela precisa de ajuda para sair deste lugar. Eu diria também que o homem, ele também precisa de ajuda, porque não é a força, não é pela força que ele vai enfrentar sua frustração, né? É pensando, é analisando. Então ele também se encontra num lugar muito ruim. Então ele precisa também ser trabalhado para sair desse lugar de opressor. Não precisa ter esse lugar de opressor. Ele tem que ter um lugar de humano para com essa mulher. E essa mulher, um lugar de humana para com ela e para com quem ela divide a relação dela. É porque às vezes fala assim, o homem perdeu o emprego. Não, porque às vezes os dois perderam o emprego. Então é a hora da compreensão, do carinho, da atenção e se reinventar para sair da situação. Uhum. Não ficar se matando dentro de casa. É se unir, né? Unir as Exatamente, forças. Exatamente, unir as forças. Nesta situação, o que podemos fazer? Mas, Tamires, vou dizer uma coisa a você. As mulheres que ocupam este lugar, né, de ser agredida, de ser violentada, são mulheres que precisam de ajuda. E elas sempre estão nesse lugar buscando uma dependência, alguém que sabe mais do que ela, alguém que tem mais poder do que ela. E ela não precisa desse lugar. Ela pode ter tudo o que ela deseja sem necessitar de alguém, principalmente um opressor, dirigindo a vida dela. E aí eu vejo assim que precisamos de até de políticas públicas para ajudar nesse combate à violência às mulheres. Me parece que aqui o Marama tem um projeto a respeito disso, onde está se fazendo uma casa para acolher essas mulheres vítimas de violência. É, porque elas precisam realmente de um apoio, elas não conseguem sair sozinhas, elas precisam de alguém apoiando, alguém acolhendo, alguém dando suporte a elas para que elas possam repensar na vida delas, para que elas possam realmente buscar lugares melhores ao sol. É, meu projeto. Eu acho, na minha concepção, que isso já tinha que estar pronto há muito tempo, muito tempo. Com tudo que está acontecendo, a mulher vai padecendo, né? Eu vejo assim que as mulheres, elas falam assim, você deve ter ouvido já. Por que que você fica com ele, criatura? Ele te bate todos os dias, virou um vício ele espancar você. Ai, eu tenho medo de me separar, porque eu não sei o que eu vou fazer depois, eu não sei fazer nada, eu só sei limpar a casa e cuidar de filho, então é melhor com ele do que sem ele. Sim, isso na clínica a gente vê muito, e não é só essa fala, eu só sei cuidar de casa, são profissionais, são mulheres que realmente têm uma vida profissional muito promissora e ficam nesse lugar. Eu até gostaria de um tempo maior para a gente estar entendendo que lugar é esse, né? Porque culturalmente a mulher sempre esteve nesse lugar. E claro que depois dos anos 60 isso começou a mudar e começamos a ter uma visão diferente e as mulheres começaram a se olhar, a se valorizar e buscar sair deste lugar, né? E é isso que muitas estão fazendo e estão enfrentando. Só que nem todas, Tamires, têm essa força, têm essa condição. Então elas realmente precisam de ajuda. E homens, vocês são humanos, não precisa dessa força, não precisa de violência para estabelecer relacionamento, né? Você é mais que isso. Não, porque é uma forma de mostrar fraqueza, é uma forma de mostrar fragilidade, né?
essa atitude, essa forma de violentar o outro, é o vencer pela força. E não precisa disso. Você é igual a qualquer outro humano. Portanto, você tem outros caminhos, outras saídas, que não é essa, que te prejudica também, que te faz mal também, né? Eu acho assim que a mulher, ela não tem dupla jornada, ela tem tripla e assim vai. Porque a mulher tem tantas atividades, né? Eu acho que o homem tem que ser um grande admirador da mulher, admirar o que ela faz. Cuidar de casa não é fácil, cuidar dos filhos não é fácil, e ela trabalha fora também, né? E ela dá conta do trabalho dela. Você fala, se o homem for fazer duas ou três atividades, ele não consegue, né? A mulher faz quatro, cinco, ela dá um jeito para tudo. E eu acho que os homens têm que passar a olhar as mulheres de uma forma diferente. De uma forma diferente. Não use a sua força, a brutalidade para com uma mulher, né? Trate com carinho, tratou com carinho, você recebe amor, pode ter certeza. Né, sim, Célia? Vamos ser parceiro, vamos fazer as coisas juntos, né? Vamos lavar louça, vamos fazer comida, sim, é tão legal isso, criança, é bacana, né? Vamos unir, nós somos humanos, não é essa questão, tanto o pênis é importante quanto a vagina. Isso. Nenhum tem mais valor do que o outro, os dois são muito poderosos, né? Então vamos unir, tem aquela questão, um grande homem sempre tem atrás uma grande mulher. Nada disso, aí começaram a mudar. Na frente de um grande homem tem uma grande mulher. Gente, nem a mulher está na frente, nem o homem está tá atrás. É lado a lado. É lado a lado. Vamos construir isso lado a lado, em parceria. Isso que é importante. Concordo com você. Célia, eu faço o convite para você novamente. O assunto é extenso. O assunto merece a nossa atenção, né? Nós temos que falar para vocês de casa, deixar vocês bem informados a respeito deste assunto, porque às vezes você vive no teu mundinho e você não ouve falar nada a respeito, ou discutir um assunto, né? Então, eu convido você, assim que você puder, a Célia, ela é psicóloga e ela é uma pessoa bastante ocupada, e é psicóloga de família, né? Também? Também. Então, eu deixo aí o programa aberto para que você volte e que a gente possa falar um pouquinho a respeito do assunto. Mais do assunto. Sim, porque, inclusive, a agressão, a violência psicológica, ela é a mais sutil, né? E as mulheres acham que elas não estão sendo violentadas. Isso que é muito perigoso. Mas é violência, sim. Uhum. Né? E nós estaremos falando a respeito dessas situações para vocês aí. Célia, muito obrigada, que Jesus o abençoe grandemente. Foi muito bom recebê-la novamente no programa da Tamires e continuaremos. Muito obrigada pela oportunidade, e porque é um assunto assim que a gente precisa falar mesmo, e muito. Verdade. Eu aguardo você numa próxima oportunidade para continuarmos a falar sobre. Eu vou para o Apoio Cultural e eu volto já com vocês.